Hoje é segunda-feira, dia 6 de dezembro. Gente, pensa numa chuva. Foi sábado, domingo, hoje e pela previsão é amanhã também dia de chuva. Gente, dia de chuva eu não tenho ânimo pra nada. Graças a Deus que eu já fui malhar hoje. Nem gravei pra vocês, porque sabe assim quando tu vai malhar, o teu corpo vai, mas o espírito fica? Mas graças a Deus eu fui, tá pago de hoje. E eu vou ver se eu gravo alguma coisa hoje pra vocês, senão eu volto amanhã. Porque, gente, sei que precisamos de chuva, mas tempo chuvoso pra mim é o ó. Então, tô deixando registrado aqui que eu tô aqui jogada, sem fazer nada, desanimada. Boa tarde, pessoal. Estou aparecendo só agora, porque como eu falei antes, né? Aquele recadinho que eu deixei lá, dia de chuva pra mim é o ó. Então eu não fiz nada. Fiquei estudando um pouco. E agora a gente vai sair, vamos ao dentista. E eu vou fazer um vídeo lá na Havan. A gente vai na Havan, dar uma olhadinha lá em algumas coisas. Vou mostrar pra vocês alguns achadinhos, se tem alguma coisa legal lá. Bora lá comigo?